Gostou? Que tal aprender a tocar essa música? Não só essa música, qualquer música que você gosta. Poder tocar numa banda e se divertir com seus amigos. Estudando música online, você estuda na sua casa, no seu instrumento, na hora que você quiser, sem nenhuma limitação. E o Music Dot é a principal escola de música online do país. Aqui você vai ter acesso às melhores aulas, aos melhores professores, sem sair de casa. Comece a tocar piano ou teclado hoje mesmo. O Music Dot é fácil de usar e tem todas as ferramentas para você aprender de verdade, na prática. Você tem acesso a aulas, exercícios, playbacks, cifras, partituras e um fórum para tirar todas as suas dúvidas com os professores, além de discutir com os outros alunos. Você vai fazer aula com os melhores professores, músicos profissionais, com anos de experiência em aulas e nos palcos. Você não precisa saber nada de música, nós vamos te ensinar do zero, com uma didática cuidadosa e muita prática. As aulas vão do nível básico ao avançado, com novos cursos sendo criados constantemente. O melhor é que você sai tocando já na primeira aula, porque o método de ensino do Music Dot prioriza o seu aprendizado pela prática, com a utilização de playbacks que te ajudam a estudar, garantindo uma experiência musical muito mais completa. E tudo isso com uma mensalidade de apenas R$ 49,00. Você tem acesso a todos os cursos ilimitado e pode cancelar quando quiser. Bem-vindo ao Music Dot, a sua escola de música online.